Vem aí, Mulher, o seriado que protege e dá conforto à mulher 24 horas por dia. Doutora, a senhora descobriu qual é o problema? Tá fazendo barulho, parece que tem uma coisa solta. O negócio tá sério, madame. Vou ter que trocar o solenoide, a ventoinha, duas buchas e o cebolão. Mas, doutora, vai custar muito caro. Ah, e tem mais. A tua cruzeta, ó, já era. Mas eu sou virgem, doutora. É o que dá, madame. A senhora não usa, as peças enferruja tudo. Vem aí, Mulher, o seriado que não consegue ir ao banheiro sem levar uma amiga junto.